Kleber me sai do banheiro sem enxergar novamente, gente. Aconteceu tudo de novo. E olha aqui essa mala. Então, gente, não viajamos e viemos parar em Saquarema. Tivemos que parar aqui porque alguma coisa tá errada com o carro. Olha, gente, velocidade vou passar raiva. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. So stare, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. I prayed for you and kept you near, in hopes you chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares too. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home is just you and me. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. You meant the world to me. Oh, I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. Oh, I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Olha pra mostrar pra vocês a hortinha como é que tá, né? Já começou a nascer algumas coisinhas. E eu acho que a gente vai mexer em alguma coisa aqui. Hoje o Kleber não passou muito bem, a gente ia sair cedo pra comprar umas plantas, algumas coisinhas, né? Dá pra horta também. Mas ontem não conseguimos por causa do carro, né? Como vocês viram aí no vídeo anterior. E hoje ele não acordou muito bem, aí a gente deixou quieto. Agora são 1h40 e tá friozinho aqui. Aí ele falou assim, ah, vou lá mexer no quintal um pouquinho. Aí eu vou gravar lá um pouquinho pra vocês. Vou lhe mostrar a primeira horta, né? Depois a gente começa ali a limpar ali, eu mostrando pra vocês o que a gente for fazendo. Aqui tá nascendo o quê? A couve já começou a nascer. Olha, gente, a hortinha tá... Aqui nasceu alguma coisa ou isso aí é matinho? Matinho, né? Não, aqui já tá nascendo, ó. Aqui, ó. Isso aqui já é, né? Saberemos mais pra frente. É, você destapou? Vai ficar destapado? Aonde, menino? Ah, é.
Esse aqui já é alface. Alface crespa. Pode perder o papelzinho não, senão a gente não vai saber depois o que que é, hein? A cebolinha tá ali firme e forte. Cadê a cebolinha? Aí é tudo da alface, né? Tem uns que nascem mais rápido. Deixa eu ver o que eu plantei se tá nascendo. Acho que eu botei muita terra em cima. Ó, do coentro não nasceu nada. E da alface também não. Da alface não, da salsa. Essa aí tá bonita, né? Vou botar um adubo nessas plantas. Gente, que frio. E aí, Cleber, vai mexer lá naquele canto lá? A gente tá querendo arrumar aquele canto ali hoje. Já que não saímos. Não fomos comprar as plantinhas. Kleber não tava muito bem, aí resolvemos ficar em casa. E agora ele quer mexer aqui. Que tá feio, a gente não finalizou. Acho que vamos mexer aqui agora. Ó, o homem nem esperou eu começar a gravar, já tá ali mexendo. Isso porque ele não tá bem, hein? Imagina se estivesse bem. Vou botar aqui pra gravar pra gente começar. Pra gente começar, não, pra eu começar, que ele já começou. Né, Latinha? Né, meu amor?
Eu nem gravei isso, cara. Calma aí, meu filho, ó. Olha. Bota pra onde? Obrigado, meu filho. Pô, nem deu tempo de eu gravar. Fiquei tão emocionado.
Olha a diferença que já tá, gente. Derrubamos a antiga casinha do cachorro. O Júnior deu uma capinada aqui, ó. Já deu outra cara pro cantinho. Agora é só encimentar, eu acho. Eu jogaria terra. Faria tudo de terra, né? Mas Kleber falou que tem que cimentar. Aí só Deus sabe quando, né? Ó, já terminamos aqui, fizemos até um espaço para fogueira. Eu que fiz, Guilherme não me ajudou a fazer não, fiz sozinha. Vocês viram aí no vídeo. Ali a gente colocou os entulhos, derrubou uma casinha do cachorro, como já tinha mostrado. Fizemos um jardim maravilhoso de plantas que estão morrendo. Aqui tem um menino sentado aqui. Colocamos os banquinhos, uns pallets horrorosos, mas que vão ficar lindos depois. Que eu vou colocar a segunda camada para ficar com, para tapar o muquifo aqui de Klebe. Aí eu vou botar mais uma camada em cima
Depois vou colocar plantinhas. Então, como é que ficou bonitinho. Já deu outra visão, ó. Já tem até gente desfrutando aqui, ó. Ó. Bonitinho que ficou. É isso, gente. A gente é pobre, a gente vai arrumando as coisas do jeitinho que dá. Então, já tô até aqui, ó. Desfrutando da área de fogueira. Não sei o nome dessa área aqui. Então é isso, gente. Se gostou desse vídeo, deixa um like. Se não gostou, deixa um like também. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? E aos pouquinhos a gente vai transformando o nosso cantinho aqui, tá bom? Fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare.